Meus amigos, jogos estudantis aqui no Lourença. Tô aqui no meio da galera aqui da torcida do Vermelho e Preto. Primeiro tempo eu gravei lá no nosso Facebook, vou largar o link aqui. Tá 3-1 para a equipe Vermelho e Preto no jogo. A equipe Verde e Branco tem que achar dois gols aí para empatar. Vamos ver como é que vai ficar a situação do jogo aqui. Vou gravar os lances do segundo tempo, tá beleza? Que o nosso no celular tá com pouca memória aqui, então vou perder o jogo se eu gravar tudo. Defesa linda do goleiro, duas defesas. Juizão deu reversão ali. Meus amigos, vou só gravar os lances, senão não vou conseguir gravar o jogo todo, a gente vai perder o jogo. Não sei o nome do jogador, pegar a numeração do jogador número 7. 4-1, equipe Vermelho e Preto. Não sei o que aconteceu, deu amarelo o jogador lá. Agora ficou complicado, né? Equipe Verde e Branco tem que achar 3 gols aí pra empatar o jogo. Amarelo pro goleiro e pro jogador. Quatro a dois, equipe Verde e Branco fez um gol agora. Vamos ver como é que vai ficar esse jogo. Olha a defesaça. O jogo tá bom, defesaço dos dois lados.
O goleiro foi lançar a bola, pegou no ar, no arco aqui em cima aqui da quadra aqui, ó. Acabou. Equipe vermelho, preto 4. Equipe verde, branco 2. Se inscreva no nosso canal, fique à vontade, meus amigos. Viemos aqui prestigiar. Do lado ali tá tendo um circo aqui na cidade. E é isso. Já estudamos o colégio aqui, viemos aqui prestigiar, e que é importante aquilo ali, ó. Jogadores ali se abraçando um outro. Adversários em quadra, não inimigos, correto? Que Deus abençoe a vida de vocês. Tamo junto, galera. Um dos nomes do jogo aí, ó, PL. Foi isso, rapaz. Vai sair, tá fugindo.